Fala rapaziada, aqui é o Sou Fake. E esse vídeo aqui, ele é um pouco diferente dos vídeos aqui do canal. É meio que um teste, esse daqui é um vídeo de uma data pack, que é Minecraft, mas todos os mobs trocam com a gente. Eu gravei junto com meu amigo Ali. E esse daqui não é um vídeo da nossa série principal do canal, a série da borda, e não é um desafio, beleza? Esse daqui é tudo pelo entretenimento, é tudo piada, tudo brincadeira. Várias vezes nesse vídeo a gente vai usar comando de teletransporte, comando pra spawnar bicho e comando pra pegar item. Mas lembrando, na série principal do canal, eu não uso essas coisas, tá bom? A série da borda é um desafio e lá eu não uso nada de criativo, não uso nada de hack, nem nada de legal, ok? Esse daqui é um vídeo pra você dar risada e se divertir. Semana que vem tem episódio novo da borda. Não terminou a série, o episódio novo vai sair na sexta ou no sábado. Então dá like aí, porque é conteúdo diferente. Espero que vocês gostem, beleza? É nóis, tamo junto e bora lá então. Sai daí! Essa aqui é minha janela. Não, quebrou minha janela. Hoje vai começar o vídeo. Hoje vai começar o vídeo. Termina amanhã. O vídeo é uma data pack de... Como que é o nome mesmo? Minecraft, mas todos os mobs trocam itens. É isso aí. Tá, vamos começar. Aqui, ó, cachorro. Vamos ver o que troca o cachorro. Tem troca? Não tem troca, cara. Você me enganou. Eu acho que eu não ativei. Calma, louco. DD, sou fake. Aê, tô adicionado. Adiciona eu. Uhul, aí, ó, Gangster Mobs Trade. Gangster Mobs? Deixa eu ver. Aê, olha aqui o cachorro, dá pra trocar agora com ele. Deixa eu ver. Olha, ele troca a velocidade. Filho da mãe. O cara colocou bloco. Um bloco. Poção de speed e poção de aumentar o dano. Legal, né? Interessante, mas me diz, Herve, o que a gente vai fazer? A gente vai zerar o Minecraft trocando com os mobs. Vai ter... Ó, vai ter troca com porco, tem troca com cavalo, vaca, ovelha, aldeão... Dromedário... E sabe o mais louco? Tem troca com creeper, tem troca com zumbi, esqueleto e até sabe quem? Sabe quem? Quem? O Wither Boss. Oh, que medo! Cadê? Tem troca contigo? Não. Aí não quero. Ah, é, galera, passa no canal do Aliventura, ele faz aventuras. Eu faço VR, não tem nada a ver com Minecraft. Vídeo de realidade virtual, ele põe um óculos na cara e ele acha que ele tá no outro mundo, esse moleque é louco. É isso aí, galera. Ó, te joguei um machado aí, tá de nada. O cara não me agradece, velho, não tem educação esse cara. Por que você me jogou um machado? Pra você pegar coisa, velho. Mas eu tô pegando pedra. Tá, ó, a gente tem que... Mano, eu já tô com fome porque você tava me batendo antes de começar, nossa, que horrível. Ó, último vídeo que eu gravo com você, beleza? Beleza. Ó, ele tem uma vila, tem uma vila ali. Ó, aqui tem galinha, vem aqui, vamos ver o que troca a galinha. Ó, a Lula também troca, será? Cara, com certeza, tá ligado? É, a princípio é pra ser todos os... A Lula troca um item bom, mano. Que é a Lula da... Vai lá ver. Deixa a comida pra mim, vai lá ver, cara. Ah, o cara tá pegando minha comida, cara. Pera aí, cara, não me mata, não. Vamos fazer aqui uns pãozinhos. Fiz 30 pães. Tá de boa, eu fiz 15. Tá, pega aqui, então. É que eu sou humilde, então eu dou comida para pobres. Obrigado, cara. Muito obrigado, cara. E... Você é muito legal. Ele pegou de volta. Uou! Pera aí, cara. O aldeão, ele dá... Ah, ó, o aldeão, ele dá bloco de esmeralda, mano. Vamos ter que pegar palito, olha. Ah, meu amigo, eu já tô cheio. Aí, tenho 3 blocos de esmeralda agora, meu amigo. Deixa eu pegar também, Oh, eu tenho um bloco. Aqui, o bloco. Ah, não, a gente tem que pegar picareta de... Bah, cara, tu ferrou, cara. Tu gastou o negócio. Eu te dou um pouco de esmeralda, não tem problema. Oh, o bom é que com ele mesmo a gente já consegue pegar Ender Pearl também. É, então, ele é mal roubado. Eu esqueci de falar isso, mas os mobs não só trocam, como eles trocam itens OPs, né? Então. É, tudo item OP, cara. Você já pensou um dia você clicar num creeper e trocar com ele por uma casa, 2 andares? Nunca pensei, mano. Olha aqui, eu descobri uma coisa, olha. Oh, dá pra trocar com as crianças, isso eu descobri. Deixa eu falar. Se você der trabalho pra eles, eles trocam... Os itens ficam ruins de novo. Todo mundo tem que ser preguiçoso. Tem que continuar deixando eles vagabundos. Mano do céu, eu tô com 3 packs de esmeralda, Aventura. Que isso, esse cara tá muito cheio de esmeralda. Clica no cavalo. Nem ferrando. Vem aqui, cavalo. Olha a minha conquista ali no chat. Que isso? Que é isso? Tá até lindo. Mano, o cavalo é o melhor mob do jogo, beleza. Oh, pera aí, o Golem, mano. O Golem dá pra trocar também? Verdade! Dá pra trocar, mano. Que da hora. Ó, pegar uma bigorna. A vaca a gente não viu, viu?
Mano, what the fuck? Repulsão 10? Já... Mano, afiação 10, velho. Oh, dá pra fazer direto no machado, nem precisa fazer espada. Ah, vou fazer uma espada, né? Eu tenho bastante diamante. O bagulho é gastar, o bagulho é gastar. É, que isso aqui é o famoso datapack do quanto mais você gasta, mais dinheiro você tem. Errou. Não é datapack, não, bobão. Então esse aqui é o desafio do Mr. Beast. Oh, peraí. Vem aqui ver a ovelha. Vem aqui agora ver essa ovelha. Peraí, cara. Qual foi, cara? A ovelha é legal, hein, parça. Gostei. Super TNT. É nem TNT, é a Super TNT. Pera, é sério? É uma Super TNT. Pera, eu preciso... Ah, nossa, agora eu fiquei curioso. Vem aqui. Vem aqui do meu lado aqui, vem aqui. Ah, joga, vai. Eu queria a borda desse mapa. Ah, não, cara, não vou dar a borda. Cadê? Não quebra. Olha, Zuzu, a gente não trocou com os bichos, olha. Aqui, ó, tem um esqueleto. Ai! Calma, esqueleto. Eu sou da paz. Infinidade, chama e força. E o zumbi? Cadê? O zumbi troca... Ai, eu vou morrer. Tem um creeper ali na frente, fake. Peraí. Tem que tomar cuidado pra trocar com esse bicho. Tem que tomar muito cuidado. Calma, ele tá calma. Vindo na minha direção. Tá. Ele tá vindo, vai. Fogo de artifício. É dois bagulho por fogo de artifício. Ah, que ruim. Não é ruim, peguei. Ah! Mano, fogo de artifício é bom aqui. Dá pra depois pegar a Elytra, eu acho. Verdade. A gente tem que pegar mais palito, né, mano? Mais graveto. Calma, pega mais aí que eu vou pegar essa casa aqui. Os caras depredando a vila, pô. Aí, ó, cheguei. Tô cheio de palito. Vai, Aldeão, me dá. Me dá tudo que você tiver aí, rapá. Eu tô com 30 blocos de esmeralda. Meu Deus. 1, 2, 3, 4 packs e 15 de esmeralda. Eu já vou pegar aqui o suficiente pra gente fazer o portal. 16 esmeralda. Vou pegar mais 16 só por garantia, né? A gente tinha que ir pra uma caverna, mano, pra ver o que os bichos do mal trocam. Bicho do mal. Ali. Oi. Mano, por que você tá pegando madeira no criativo, Ali? Não acredito que você fez isso, dropa cara. Dropa metade aí, só de sacanagem. Olha aí, só pra testar uma coisa. Só de sacanagem aí. Mano, rapaziada, não fui eu. Pera aí, eu quero pegar XP, pô, pra encantar minhas armas. Cadê? É a vaca? Aqui, ó, tem uma vaca. Olha lá. Cadê? Onde? Aqui tem uma vaca. Aí é mais perto. Pera aí, vou prender ela aqui. Isso. Me dá aqui, Ali, cuidado! Uma super TNT atrás de você! Meu Deus! Nossa senhora! Você ativa uma TNT, ela vai duas. Calma aí, vamos... Aqui tem porco, a gente não trocou com o porco ainda. Vamos ver o que que é. Porquinho! Porquinho! Ah, o porco troca com cenoura. Oh, a cenoura é melhor que pão, hein? Será? Bora pra uma caverna, ver qual que é das cavernas. Oh, tem Enderman aqui, vamos ver o Enderman. Nossa senhora, tá cheio de bicho. Saque, mano, saque 10, velho, é looting. Nossa, peguei. Peguei também. Aqui, ó, tem uma bigorna aqui, ó. Quer te matar esse cara que estão aqui fazendo muitas neiras. Aí o cara quer matar, cara. Nossa senhora, dropa muito item. Não, por que você tá batendo? Eu vou tentar pegar coisa com o Creeper. Ai. Pega coisa com ele. Deixa eu só tirar esse cara daqui. Beleza. Você conseguiu pegar? Peguei. Cara, peraí. Se o Creeper troca foguete, algum bicho vai trocar Elytra. Pô, aqui tem mais descida, hein? Acho que é pra cá, hein, Ali? Será? Pera. Tô vai, indo. Warden. Aparece pra nós aí, mano. E se a gente for pro Nether? Vamos. Ai! Olha, diamante, galera! Uau! Eu quase não tenho diamante. Encontramos diamantes. Finalmente, galerinha. Ó, eu já tenho tudo pra poder fazer o negócio, menos o isqueiro. Eu tenho isqueiro. Pô, é demais. Você quer que eu faça aqui mesmo ou a gente vai lá pra cima? Não, vamos lá pra cima. Ô, mano, a gente tinha que... se matou, velho. Ai, hein. Eu queria encontrar... Beleza, Ali Ventura. Oh, peraí. Tridente com lealdade, Ali. O gato. Ó, um gato tomado no meio do nada. Que estranho. Ali Ventura, a entidade gato foi gerada. Você viu que estranho esse gato no meio do nada, cara? Não, sem vila por perto, que bizarro. Caramba, cara. Achei incrível, tá ligado? Muito... Peraí. Olha, ah, morcego. Até caguei no morcego. Ele dá Elytra. Tchau, Ali. Bem feito. Valeu, Ali. Foi embora. E aí, Ali? Vambora. Ó, minha esmeralda. Nossa, que bom. Nossa senhora, eu quase morri, Ali. Finalmente, esmeralda, pô. A gente vai poder trocar. Finalmente, mano. Vamos lá numa vila agora. Vou lá, vai. Bota fogo aí. Ai, dormi. Valeu, Ali Ventura. Uau!
Aê, estamos no Nether. Aqui, ó, já achei o magma, já achei o magma. Ai, calma. Nossa, a gente saiu aqui num biominha legal, pô. Eu odeio esse bioma, na verdade. Ó, o magma. O magma dá resistência a fogo, Ali. Vamos pegar pelo menos uma. Cadê ele? Eu não tô vendo. Vamos pegar uma pelo menos. Pra que lado que você foi que eu não tô te vendo? Ai, meu Deus, eu estou morrendo. Ô, eu tenho saque 10, dá pra gente fazer um Winter Boss, Ali. Olha essa feia que eu vou cair na lava, velho. Deixa eu ver o Piglin. Oi, Piglins. Bloco de ouro. Putz, é bloco de ouro, rapaziada. Tamo rico. Nem ferrando. Mano do céu. Ah, é bom porque a gente pode construir agora sim, ó. Só com bloco de ouro. Ai, eu caí. Agora, deixa eu ver. A gente precisava encontrar... Mano, parece até aqueles vídeos. Nossa, galera, preciso de uma fortaleza. Uau, eu spawnei numa fortaleza. Mas, mano, eu literalmente encontrei uma fortaleza na hora que eu ia falar que eu precisava encontrar a fortaleza. Ah, isso aí é marmelada. Nossa, tá cheio de esqueleto aqui, velho. Tô tentando me armar antes de... Peguei uma cabeça, peguei duas cabeças. Duas cabeças já, hein, Ali. A minha espada tem saque 10, velho. Nem tem como demorar. Mas o que que eles dropam? Você viu o que que eles dropam? Ah, eu esqueci de ver o item que ele troca. Vê, pô, tem que ver o item que ele troca, pô. Olha, encontrei um baúzinho, cara. Uau, dois ouros. Eu com três packs de bloco de ouro, o bagulho me dá... Um bloco. Ai, rapaziada, quem chegou até esse momento do vídeo comentou um bloco. É meme interno, mas vocês vão participar dessa, eu deixo. Meu Deus, eu matei um Blaze, eu ganhei 9 varas de Blaze, Ali. Mano, se pá que essa espada aqui tá roubada. Eu acho que vai zerar rapidinho, talvez, pô. Talvez, pô. Talvez zere rapidinho, pô. Talvez, pô. Talvez, pô, talvez. Ô, oh, fala de novo aí, só pra eu ter certeza que é talvez, pô. Talvez, pô. Beleza, obrigado, Ali. Talvez, tá ligado? Eu tô só fazendo minhas coisas aqui antes de te acompanhar, tá ligado? Na jornada, já que eu perdi tudo. Ai, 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 Ali Ventura. Foi inventar de brincar de Elytra no Nether. Mano, o Wither Skeleton dá o item mais roubado do jogo. Ele dá o Wither Skeleton. Ele dá Netherite. Ah, não, vai se ferrar. Ah, mano, eu achei... Tem que fazer aquelas mesas de bagulho. Mesa de maluquice. Eu vou pegar só um pack de barra de netherite, né, galera? Um packzinho de netherite. Só um packzinho, pô. Só um packzinho. Só um packzinho, rapaziada. É que assim, eu não gosto quando o item é muito roubado, mas um pack de netherite acho que tá bom, né? Não, tá tranquilo. Terceira cabeça, Ali, temos o projeto Wither Boss nas mãos. Let's go, Wither Boys. Let's go, Wither Wither. Olha, por que uma entidade de morcego foi gerada, hein? Cara, eu não sei de verdade, tá ligado? Eu tava com mão na barriga, aí ele fugiu. Tá bugado, rapaziada. Pra quem não sabe, é bug, tá? Tá bugado demais isso aqui. O que que tava foguete mesmo? É, Creeper. O bom é que é fácil explorar o Nether desse jeito. Tem um Stray também, o bicho da... como é que é? O Lavagante, tem um Lavagante. Deixa eu ver o que o Lavagante troca. Ah, eu tô com resistência a fogo. Ih, ó, tem uma coisinha, peguei aqui com os Creeper aqui, pô. Mano, o cara é um sujo, velho. As coisas não tem aqui por perto, cara. Tá faltando aqui uns negócios aqui, tá ligado? Nossa, o mapa tá até demorando pra carregar, porque eu tô voando igual um louco aqui. Não, maçã dourada! Pô. Maçã dourada, Ali! Peguei 42 maçã dourada, Ali! Valeu! Nossa, maravilhoso! É o Roglin, aquele porcão, tá ligado? Mano, 42 maçã dourada, rapaziada. Se pá que a gente tá bem agora, hein, Ali? Não é a encantada, mas, pô, tá ótimo já, né? Eu vou te alcançar aí, pô. Me alcança. Nossa, o cara deu TP, mano. Eu alcancei rapidinho, pô, peraí. Ô, você tem esmeralda aí? Cara, eu tenho esmeralda, mas eu não tenho XP. Você tem XP pra encantar minha espada pra mim? Aí, ó, toma aí, ó, esmeralda pra ti aí, ó. Você quer mais? Não, acho que 200 mil já tá bom. Peraí, pô, o bicho tá me batendo aqui, cara. Mano, eu nem vou mais comer maçã, cenoura dourada, não. Não faça esse tipo de coisa, tá ligado? Oi. Que barulho foi esse? Oi. Ali! Não tem nada acontecendo. Ali! Não tem nada acontecendo aqui, porque, ó, peraí, aqui assim, ó. Ah, já descobri qual que é o problema. Que problema? O problema é que eu não tava botando o teu nome, tá ligado? É só fazer assim, ó. Pronto, olha aí. 2.126, mano. Ai, por que eu tenho tanto XP? Mano, eu tô com 2.000. Mano, o cara é louco, rapaziada. A gente pegou bastante flecha, mas, mano, a gente não tem arco, velho. Sim. Que bicho que será que troca arco? Não sei. Eu não faço ideia. Esqueleto não é, pô. Tipo, a gente ia precisar de arco, tá ligado? Sim, a gente precisa de arco, pô. Sabe por quê? Por quê? Meu Deus, deu ruim. Troca! Quando eles spawnar, troca. Peraí, tira aí, Elytra, senão você vai morrer. Pega, toma a poção.
de poção, cara! Ai! Nossa, morremos. Nossa, não consegui trocar com ele, não consegui trocar com ele. Vamos morrer, vamos morrer. Corre, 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 depois a gente troca, calma, calma. Cadê, cadê? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Nossa senhora! Eu queria ir lá, cara, por isso que eu não tava conseguindo voar. Mano, eu tomo super pulo. Aqui, calma, por que ele não tá aqui a trocar? Troca comigo. Ele não troca. Mentira que ele não troca. Ele não troca, nem ferrando. Ah, mentira. Agora a gente vai ter que matar ele. Vamos ter que matar. Eu vou morrer. Toma super pulo, toma super pulo. Não, mano! Ai, come maçã, come maçã. Come maçã, come maçã, come maçã. Aqui. Ai! Eu não tenho, eu perdi o meu quando eu morri, pô. Nossa senhora. Pegava com o pique, aqui, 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 ó. Toma, toma, toma o meu, que eu vou bater nele na espada. Oh, minha espada. A espada dá mais dano, hein, mano. Ai! Sai, vagabundo. Tão com fogo. Sai, vagabundo! Boa demais! Matei! Caralho, é isso aí! Aê, estrela do Nether! Você nem ajudou, mano! Eu ajudei! Aqui, alguma coisa de boa, pô. Alguma coisa que não seja... Aqui, ó. Não. Cadê? Aqui. Ai, Ali, você é louco, mano! Não funciona! Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus! Ai, meu Deus, o Arden tá aqui, mano. Meu Deus, ele tá vindo em mim! Nossa senhora! Ele vai querer me matar, velho. Vai, continua fugindo. Beleza! Então continua, não, por que você morreu, pô? Agora ele vai vir em mim. A gente não tava precisando do Netherite. Cadê o Netherite que tu... Oh, toma aí, amigão. Meu amigo. Ó, pra põe... que serve isso? Põe um bagulho e uma Netherite. Tome. Ah, é verdade. Tome. É assim que se faz. Tome. As coisas, né? Eu Tome. Nem lembrava. Tome. Tome. Beleza, Aliventures. Solta aqui as coisas. Tudo pai de... Ai, peraí, cara. Não, só tô testando, relaxa. Eu tô morrendo, cara, não faz isso não. O cara me matou, cara. O cara me matou, não acredito. Achei que você era imorrível, igual a luva de pedreiro. Vai, luva. Por que, que o luva não jogou nessa copa? Mano, o cara não saiu do banco, né, velho, de reservas. Não saiu do banco, pô. Não vi ele fazer um gol na copa, o luva de pedreiro. Ah, pelo amor de Deus, se o luva de pedreiro tivesse entrado pra bater aquele pênalti... Com certeza ele tinha ganhado. Com certeza o Brasil era ex agora. Cadê você? Cadê você? Vou tentar te encontrar. Cara, eu tô descendo infinitamente, não sei se é pra descer ou se é pra subir, pra falar bem a verdade. Mas aonde? Eu no meio do buraco. Cara, preciso que você seja um pouco mais específico. A aventura foi defendida por sobrevivência. Oh, peraí, peraí, tem esse bicho aqui. Oh, Ali. Toca com o Silverfish, toca com o Silverfish. Ah, não! Deu ruim, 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 eu não consigo parar de voar. Meu Deus, o que que eu fiz? Eu tô sa... Por que que tá saindo partícula de mim infinitamente? Mano, eu sou o homem partículas. Não seja o homem partículas. Tchau, Ali Ventura, vou me aventurar. Liga aí pra nós, aê, pô, vambora! Vambora, família! Ai! Caí! Não! O que tô aconteceu? Tô entrando, tô aqui! Mano, eu tentei voar sem Elytra, sou meio burro, calma. Nossa, esse cara é muito tanso, pô. Tô tanso. Já vou chegar destruindo os negócios, já. Ah, já chega voando e destruindo. Você se explodiu. O Ender Dragon troca, Ali! O Ender Dragon troca, Ali! O Ender Dragon troca! Ah, eu perdi tudo, sou fake, de novo. Tá, pega aqui um pack de maçã. Ali, eu peguei o item que ele dropa. O que que ele dropa? Tá na minha mão. Você pegou uma enxada encantada? Uma enxada de madeira com nível 255 de afiação. Tome. Só pra testar, só pra testar. Mano, eu acho que nem é roubado. Vamos destruir tudo primeiro, daí depois a gente testa nele. Ah, eu esqueci de botar ele lá e então me matei. Peguei uma enxada pro Ceale. Peguei, tô. Eu posso pegar aqui também, eu peguei. Pegou? Não usa nele ainda, não usa nele ainda. Vamos deixar não ele viver usar, um pouco. Não. Será que mata hit kill ele? Provavelmente, cara. Tô destruindo as coisas, vem comigo. Eba, o Ender Dragão. Ai, isso daqui dá... Mano, eu nem sabia que isso daqui queimava. Pera, eu vou tentar sobreviver a uma explosão do cristal. Com full netherite, com full netherite. Ali, cuidado. Tá pronto? Já destruímos tudo? É que eu tô botando aqui, botei aqui... Ah, eu não tenho XP, pô. Ai, coitadinho. Coitadinho, ele não tem XP. Ai, eu não tenho XP, cara. Ai, cara. Ô, cara, peraí, cara. O cara tá com cocô aqui na gente aqui, pô. Peraí. Cocô, é assim, mano. Eu peguei o bafo do dragão, ó. Tem um item me olhando aqui com cara de cocô. Mano, é só bater neles com a enxada.
Mano, vem matar o Enderman, vem matar esses Enderman comigo, é mó legal, ó. Nossa, que barulhão esse bicho faz. Tá pronto? Tá pronto? Tá pronto? Vem. Você tá pronto? Lau. Mano, hit kill. Vambora. Meu Deus. Esse cara é um maluco da cabeça. Vambora, pô. Ai, calma. Agora a gente vai ter que matar esses bichos. Aê, valeu! Eee! Tome, tome! Pega o ovo também! Você não pegou o ovo. Ih, acabou! Uhul! Dá like!